5 dias de muita emoção aqui na Terra Mater do Brasil, aqui no Festival do Descobrimento. Hoje a atração é Geraldo Azevedo. Durante esses 5 dias, tivemos atrações para todas as idades. É uma honra muito grande, realmente, fazer parte dessa festa. Como você falou, isso é uma atração especial. Assim me deixa muito cheio de vigor e uma expectativa de chegar no palco para poder realizar esse sonho de fazer essa festa, porque realmente a coisa que eu mais gosto de fazer é subir lá e cantar para as pessoas e ver as pessoas cantando comigo. Geraldo, qual vai ser o primeiro sucesso que você vai nos presentear? Olha, eu acho que eu vou começar o show com um convite muito grande, que é Juntos Vamos Esquecer. Juntos vamos esquecer tudo que doeu em nós. Nada vale tanto pra rever, tempo que ficamos sós. Estamos juntos nessa e juntos vamos esquecer tudo de ruim e viver e vibrar nessa festa, que é uma festa muito importante. Afinal de contas, são 519 anos que a gente vive nessa terra, embora muitos habitantes já moravam aqui antes, e a gente também tem que respeitar essas pessoas que estão há muito tempo no Brasil, que são os índios e que são os nossos mentores, que são os nossos antecessores, juntamente com todas as outras miscigenações de gente que veio do mundo inteiro, África, né, Europa, tudo mais. E a gente está junto agora nessa, porque o Brasil é esse país singular, onde tem a maior mistura do mundo, e eu me sinto muito orgulhoso dessa diversidade cultural que nós temos.